Abandonado. Abandonado. Mas o que fizeram todinho. Então, né, bom. E a gente ficava preso de perto. Olha ela aqui pra mim. Olha, cara, não é muito bem. Não, ela é o que ela faz tudo, tá? Faz tudo. Ela faz tudo. Ela faz tudo. Era manual, ela tem a manivela dela ali. Calma, até a manutenção é mais tranquila que ela pega tanto a lã. Perfeito, aqui só por proteção tivesse. Ela podia talvez iniciar até um pouquinho mais. Mas essa máquina é circular. Ela você não acha mais para circular ela, não. Não tem mais fabricação dela. Mais ela era antigamente, era monótona, antigamente não tinha energia, né?